olha para mim e para a vida de tanta gente, né? Será que eu poderia, com as minhas capacidades, fazer tudo aquilo que eu faço? Será que a realidade da Canção Nova não mostra que existe algo a mais aí do que simplesmente o humano, projetos humanos, planos humanos? Há um plus que Deus dá aí, e é um plus tão grande, né? Onde eu vejo e demonstro, não sou eu. Um dia, o que agora é o Bispo Dom Danilo, e ele me convidou para ir à casa dele em Lorena para dar uma palestra sobre o Espírito Santo. E eu dava a palestra. E terminando, eu falei com os padres lá, se algum de vocês querem receber a imposição das minhas mãos no Espírito Santo, venha e vamos rezar. E entre outras pessoas, um então jovem padre Jonas chegou. Eu pus as minhas mãos sobre ele e rezei que ele recebesse o Divino Espírito em toda a força, que se chama batizar no Espírito. Justamente no dia 2 de novembro de 1971, que eu tive a graça do batismo no Espírito Santo. Né? E logo depois eu já comecei, né, com a graça da cura interior. Primeira vez que oraram pela minha cura interior, eu chorei que parecia que eu ia desmoronar, né? E tanta coisa Deus foi curando. E não parou. Deus veio curando, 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 curando. Realmente, uma pessoa curada interiormente, tudo vai se mudando dentro dela. Muda-se o interior e, mudando-se o interior, muda-se também o exterior. Ser batizado no Espírito quer dizer entregar na força de Deus a minha vida a Deus Espírito, vivendo com Cristo Jesus e a Virgem Maria, os anjos e os santos, para a maior glória de Deus. Brisa leve, tão suave, doce Espírito Santo de Deus. Uma vez nós estávamos fazendo Mariápolis, e quando nós chegamos tinha 3 mil pessoas fazendo. Nossa, será que um dia na renovação carismática vai ter 3 mil pessoas? Falei, Senhor, aguarde que vai ter mais. Eu tive a graça de estar no primeiro cenáculo. Tive a graça de estar no 15º cenáculo. Lá no primeiro, não eram 1000 pessoas. Neste, pelo menos 120 mil pessoas. Não tem explicação. A nossa exclamação é esta: isto é obra do Senhor e é admirável aos nossos olhos. Aí ele começou a fazer as experiências de oração no Colégio São Joaquim, sexta-noite, sábado e domingo. Né? E depois isso foi se expandindo pelo Brasil inteiro, né? E inclusive aquilo que eu falei, né? Muita cidade do Brasil começou a fazer, e muitas casas religiosas, com muitas irmãs, muitos padres. Viajamos em todo o Brasil. Eu trabalhava com ele, acho mais ou menos 5 anos. E a renovação foi muito forte. E durante a semana, nós dávamos retiros no Espírito aos padres e às freiras. E no fim da semana, nós dávamos cursos
aos leigos. Só que o padre Jonas, desde aquela época, ele mostrava um carisma, né? Na pregação, a pregação dele tinha uma envergadura muito forte, era um carisma, um querigma, né? E o padre sempre profetizando, né? Sempre vendo além, indo além. Ah, essa difusão da renovação carismática se deu, sim, muito com as viagens que o padre Jonas fazia, as viagens, as expedições, né? Que o padre Jonas fazia em missão por esse Brasil afora. Eu havia dito, e eu sinto que ali havia uma palavra profética. Jesus quer entrar no Rio de Janeiro pela música. Eu não tinha nada para dizer isso. Pela música e pela juventude. Pela juventude na música e pela música com a juventude. Então eu me lembro assim dos encontros que fazíamos de congressos estaduais da renovação, que quase sempre era o padre Jonas que pregava Brasil afora. Desde o sul, lá do Iapoca até o Chuí, né? Ele ia para Amazonas, depois para o Rio Grande do Sul, e a gente vivia, e nós vivíamos experiências maravilhosas relacionadas a esses eventos. Inclusive, situações que pareciam milagres, né? Que Deus fazia coisas impressionantes a nosso favor. Então, eu me lembro disso com saudade e sei que nisso estava muito o trabalho de difusão da renovação carismática. É um homem que tem um grande carisma. Um homem que tem um grande carisma. E isso fez exatamente com que ele, na sua evangelização, na sua forma de pregar o evangelho, de viver o evangelho, enfim, e de viver essa digamos, essa novidade relativa que ocorreu na igreja do movimento carismático, ele também, enfim, se tornou um dos principais líderes desse grande movimento mundial. E esse carisma ele trouxe ao Brasil. E, em primeiro lugar, repito, é o grande carisma de evangelizar, eu acho que a gente deve sublinhar nele. Porque foi isso que fez com que tanta gente mudasse de vida, voltasse à prática da fé. O padre Jonas tinha uma coragem que eu não tinha e não tenho. O padre Jonas se assumia como um padre carismático, claro, no sentido de espírito, que é mais importante, não é? Caris, de graça, de dom, de carisma, e também ele se assumia como uma pessoa que era de renovação carismática. E por causa do preconceito, e eu, então, muito medroso, eu não entrava muito, não. Eu aprendi muito com o padre Jonas isso, sabe? A gente assumir aquilo que a gente é, que a gente gosta. Naquele tempo, os padres eram, assim, muito reservados, né? E ele não, ele era mais ou menos como o Papa Francisco hoje. Essa mudança que o Papa Francisco está trazendo na igreja, de entrar no meio do povo, de abraçar as crianças, de não sei o quê, de quebrar tudo que é protocolo, o padre Jonas fez isso na época dele. Ele nunca saía de uma conversa sem oferecer à pessoa a oportunidade de ser batizada no Espírito Santo. Ele só descansava quando ele via a pessoa orando em línguas. Mas de volta a dizer, nunca fazendo escândalo, nunca gritando. Sempre com a força, a autoridade, a gentileza de um profeta. Eu imponho as minhas mãos, Senhor, e peço, derrama o Espírito Santo sobre cada um desses meus irmãos e irmãs, os que estão aqui, Senhor, os que nos veem em casa, os que nos acompanham, os que nos ouvem, Senhor. Sim, derrama o Teu Espírito, enche, Senhor, com o Teu Espírito Santo, cada um deles, cada uma delas, Senhor. Todos eles recebam, Senhor, agora esta infusão. Vem, Espírito Santo. Aí, nesse período, a gente participava bastante da igreja, era bem ativo. Então, assim,
aquilo que aconteceu comigo, eu achei que poderia acontecer com qualquer pessoa, menos comigo, porque eu era uma pessoa ativa da igreja. E, de repente, eu dei uma brecha para o inimigo e o vírus, que nem o padre Jonas fala, o vírus da infidelidade invadiu o meu coração. E eu cedi e quase perco o meu casamento. Aí, nesse período, a Yara aproximou-se muito do padre. E eu falei, padre, a minha vida está um caos. Aí o padre já mencionou aquela passagem de Gênesis e disse, o Espírito de Deus pairava sobre o caos. E dali começou a ver luz, vida, e é isso que vai acontecer na sua vida. O Espírito de Deus vai pairar sobre esse caos e vai ter vida, vai ter uma renovação, tudo vai se fazer novo. Eu nunca cobrei ele de nada, só amei. Fiz festa, beijei os pés e pedi perdão se eu falhei como esposa. E voltou o anel na mão. Esse anel. Eu digo que realmente, humanamente, eu sabia que era impossível. Eu fui duro com ela naquela. Tinha que ser duro. Mas humanamente eu via que era impossível. Tudo que ela me contava. Depois do hipnocinho esteve lá e pegou pelo colarinho, humanamente era impossível. Mas para Deus, nada é impossível. E tudo é possível naquele. Preciosa cena só, na presença de Jesus. É dele. Comunhão deliciosa da minha alma com a luz. Os cuidados deste mundo nunca podem me abalar, pois é ele o meu abrigo, nele posso confiar. Nós fomos para um encontro estadual da Renovação Carismática de Mato Grosso, e nesse encontro resolveram fazer num lugar aberto, onde tinha tipo um rincão assim coberto, inclusive de sapé e tal, um lugar muito grande. E estando lá para começar esse encontro, um enxame de mosquitinhos, desses mosquitinhos, a gente fala borrachudo, né? Aqueles pretinhos, invadiu o lugar, era uma nuvem e ninguém conseguia mais rezar, não conseguíamos fazer nada, e ia cantar o mosquito, entrava na boca da gente, abria a boca e entrava. Ele é um homem do Evangelho. E ele não fez outra coisa, ele só profetizou uma palavra do Evangelho, da carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 8. Ele disse, pegou o microfone, levantou a mão e disse, criaturas de Deus, nós sabemos que a criação aguarda ansiosamente a manifestação dos filhos de Deus. São Paulo, carta aos Romanos, capítulo 8. Versículo eu não me lembro. Mas hoje não é o dia da manifestação dos filhos de Deus para vós. Hoje estamos aqui para sermos instruídos. Assim mesmo ele falava, como se estivesse conversando com uma pessoa. E eu só olhando e falando, ai, ai, ai. E pensando comigo, o que o padre vai armar? E ele se mintou. Eu estava aprendendo. Era muito jovem. Tinha muito que aprender. Ele disse, hoje não é o dia da manifestação dos filhos de Deus, mas nós estamos aqui nos preparando para o grande dia da manifestação. Por isso eu ordeno, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, voltem para o seu habitat natural. Voltem para os campos, voltem para os lagos, voltem para as árvores, voltem. E só retornem depois que terminarmos o encontro. Menina. Um minuto depois, se a gente quisesse encontrar um mosquito para fazer alguma coisa, a gente não achava. E eu então me arrepiava dos pés à cabeça e dizia, meu Deus, o que está acontecendo? E aquilo diante de todo mundo. Eu sofri um acidente
um acidente automobilístico, que a graça de Deus permitiu que eu tivesse me quebrado muito. Fui polifraturado, os médicos diziam isso. Com todas as atribuições, as agitações próprias da vida do Padre Jonas, aquele mês que eu fiquei em coma, ele ficou em São Paulo me acompanhando todos os dias. Ia me visitar, todos os dias estava lá rezando por mim. Ele ficou na minha casa todo o tempo que o Padre Murilo estava no hospital. E eu vi o sofrimento do Jonas em tudo aquilo. Ele saía orando e voltava orando. Ele levantava, tomava banho, comia, tomava café, comia a frutinha dele na oração. Foi aí que eu aprendi muito a fé. E eu acho linda a fé do meu irmão. Eu não me conformava de ver ele com toda aquela fé. E a gente ia ver, sabia que o Padre Murilo não estava bem, que as coisas não estavam como ele pensava. Não acreditava mais que eu voltasse à vida. Aí estava o Padre Jonas, rezando, rezando, rezando. Ele dizia para as pessoas, vão acreditar, o Murilo, ele vai voltar para a vida. Ele foi chamado por Deus. Deus tem uma missão para a vida dele. E eu ia sempre com ele até o ponto do ônibus. A gente tomava café junto, e daí nós íamos para o ponto do ônibus junto. Ele tomava o ônibus e eu voltava para minha casa. No caminho do ônibus eu fiz assim para ele. E agora, Jonas? Como é que vai ser? Você pediu tanto pelo Padre Murilo, porque quando ele acordou, ele estava muito atrapalhado. E agora, como é que vai ser? Padre Murilo está tão... Ele era, não era padre. Murilo está tão atrapalhado. Ele virou assim para mim, aí eu vi aquele olho verde. Aquele dia ele me chamou de Maria. Maria. Deus não faz nada pela metade. E graças a Deus, graças à confiança, Padre Jonas, ele fez com que muita gente estivesse rezando por mim. Mobilizou, na época não havia televisão ainda, na época nós tínhamos a Rádio Canção Nova, então pela Rádio Canção Nova ia mobilizando as pessoas a rezassem por mim, e é bonito, até hoje, passado 28 anos do meu acidente, enquanto pessoas diziam assim, padre, você é aquele Murilo do acidente? Eu falei, acidente sou eu, graças a Deus sou eu. Qual é a sua definição pessoal de fé? É andar numa corda bamba, olhando sempre para frente, só por causa de Deus, confiando unicamente nele. Eu me lembro que uma vez, em Uberaba, ele do palco, ele viu uma mulher que o pé era torto, era para fora. Ele disse para mim assim, filho, Deus quer endireitar o pé daquela mulher. E de longe, sem fazer muito estardalhaço, nem estava nem rezando no microfone, ele estendeu a mão. E o pé daquela mulher começou a ficar reto. Aquela mulher teve o pé desentortado na minha frente. Quantas vezes foram as vezes que ele dizia, filho, Deus quer levantar pessoas da cadeira de rodas. E sem fazer estardalhaço comercial, sem gritar, nunca ele gritou. Ele rezava no microfone e dizia, você que está de cadeira de rodas, se levanta. E pessoas se levantavam. Eu vi. Pega a sua cadeira de roda com o auxílio de alguém e levanta essa cadeira de roda. E as cadeiras de rodas se levantavam. Uma, duas, três, quatro. Iam se levantando. O Padre Jonas é um padre que nunca parou. Eu nunca vi o Padre Jonas parado. Eu nunca vi o Padre Jonas dizer assim, vou tirar umas férias. Até me fazer lembrar Dom Bosco. Num dia disseram para Dom Bosco, Dom Bosco, eu preciso descansar, tirar umas férias. Falei, tá bom. Vocês me avisam quando o demônio tirar a férias, que eu vou tirar junto. Eu vi esse homem, de maneira muito carismática, orar em línguas por 8 horas seguidas. Eu me lembro que o Padre Rufus, um dia, depois que terminou o encontro, ele queria rezar por todas as pessoas que estavam no rincão do meu Senhor. Essa oração começou às 14 horas. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... 22, terminou às 10 da noite. E essas 8 horas, o Padre Jonas e eu estávamos no palco. E ele disse para mim, não pare de cantar, e eu não vou parar de cantar em línguas. Então nós ficamos, eu cantando em português,
e ele cantando em línguas, andando de um lado para o outro do palco, enquanto o padre Rufus rezava individualmente por cada pessoa que ali estava. Foram mais de 2.500 pessoas que receberam oração individual naquele dia. Os filósofos gregos diziam, né, Aristóteles, Platão, que o homem é tamanho do seu sonho. E o padre João tinha um sonho muito grande. O sonho dele era evangelizar, evangelizar e evangelizar, e quanto mais. Quer dizer, um homem que pensa assim é como Dom Bosco, ele morre evangelizando, e não para um minuto. Né? E quando então ele conheceu a renovação carismática católica, que teve o batismo no Espírito Santo, quer dizer, todo esse potencial de evangelização dele, renovado pelo Espírito Santo, explodiu. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Todos os jovens queriam ser o Padre Jonas, né? Até a maneira de falar era até interessante, porque na hora de conduzir alguma coisa, fazer uma palestra, até a maneira de expressar, nós copiávamos até a maneira de expressar. Era tanta admiração que nós fazíamos isso. Se falava muito de um padre que era diferente, de um padre que tinha coragem de traduzir a palavra de Deus de uma forma mais clara, mais simples. Se falava de um padre que vivia a experiência de usar os carismas de uma forma extraordinária. Então, isso chamava muito a atenção, a pregação, a forma como ele traduzia a palavra de Deus, fazendo com que a gente entendesse, fazendo com que a gente se visse dentro do texto. Não resta a menor dúvida que ele ensinou os jovens a orar. Se esse é o legado, é o melhor de todos eles. Os jovens que foram influenciados pelo Padre Jonas, eles oram. Eles são capazes de orar por muitas horas. Eles têm esse sentimento de contemplação que é maravilhoso. Então, eu acho que esse é um legado. Inunda meu ser, ai, inunda meu ser. Inunda meu ser, ai, inunda meu ser. Eu me lembro, em 72, quando eu fiquei viúva, que a maioria das pessoas conhece, eu era bem jovem. Eu tinha muita vontade de entregar a minha vida para algo que valesse a pena. Comecei a fazer a faculdade de serviço social. E a dona Genila de Lorena, uma mulher que me ajudou muito pela minha vida, me deu um lugar na escolinha dela para mim trabalhar, para superar toda a fase da viuvez. E um dia eu cheguei para ela e disse assim: eu queria tanto fazer um encontro de jovens, porque eu acho que vai me ajudar. Aí ela escreveu um bilhetinho e falou assim: olha, vou mandar você para o Padre Jonas, que ele trabalha com jovens. Vai lá nele que ele vai te ajudar. E eu fui. Entreguei o bilhetinho. Aí o Padre Jonas estava apressado, que acho que estava na hora do recreio, como sempre, lá no São Joaquim. E disse assim para mim: olha, procura o Júlio, se ele estiver aqui. Obrigada, Júlio. Procura o Júlio, que ele vai pôr você para fazer um encontro de jovens. E eu fui fazer o meu primeiro encontro de jovens. O Padre Jonas, que fez, na época, o Padre Delírio ajudou. E foi a minha salvação. Eu encontrei, pela primeira vez, uma experiência concreta com Jesus. Conheci o Padre Jonas em julho de 1975, no encontro em Areias, na Serra da Bocaina, numa fazenda chamada Morada do Sol, chamado Maranatá. E ele começou lá uma coisa que perdura até hoje, que é o seguinte: como é que começava o Maranatá? Música, oração, palestra, música, oração, intervalo,
música, coração, palestra, intervalo à tarde. Esse esquema de encontro para jovens, experiência de oração, é o esquema dos acampamentos de oração da Canção Nova. É o esquema de todos os encontros, basicamente, que tem no Brasil afora. Quem começou foi Padre Jonas. Sentava aqui, ó. Aí tocava, aí ele põe o gravador aqui. Aquela música assim. Tararara, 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 tararara. Aí aquela música tocando, ele falando, eu sou a videira verdadeira, meu pai agricultor. Aí ele lia, depois ele fazia uma colocação, feche seus olhos, imagine você lá com Jesus. E a musiquinha, lararara, nossa. A gente viajava com o padre. No, aqui, no coração do padre, já estava o Davi, já estava a TV. Padre Jonas tem sido, continua sendo, porque mesmo quando ele não fala, ele já é essa voz profética, ele já é testemunho do Espírito Santo, dessa grande força que é essa renovação carismática católica no Brasil e também no mundo. Então, o padre foi essa voz profética, foi esse padre que sempre acreditou no poder do Espírito que se manifesta através da graça do batismo no Espírito Santo. Inclusive, já sofreu muito por acreditar em tudo isto. E aí ele escuta do próprio Papa Francisco, no Encontro Mundial de Sacerdotes recentemente, levem a experiência do batismo no Espírito Santo para toda a igreja. Então, ele tinha essa consciência que tinha que fazer bem feito aquilo que Deus deu para ele fazer, né? E que não foi fácil. Eu vi esse homem chorar várias vezes. Quando começou a renovação carismática católica, muita oposição até de bispo, oposição de padres, que, nossa, eu vi gente chamar ele de protestante, né? De que estava, sei lá, exorbitando, orações em línguas, não sei o quê, e cura, e milagres e tal. Me lembro de algumas reuniões, ele deixava me chorar em reuniões. Entendeu? Chorar mesmo, porque ele se sentia assim, meio que massacrado, né? E não é fácil, não, né? Nessa época, a teologia da libertação era um fenômeno, né? Era o que estava comandando a situação do Brasil, saindo, né? Saindo de uma opressão pelo regime militar e o pessoal da igreja, né? Querendo libertação, querendo voto livre, porque a gente não podia votar, etc, etc. Então, era o mundo do social. Vem a renovação falando mais em oração, em dons, né? Especialmente o dom de línguas, que a gente não está na Bíblia, mas a gente nem sabia disso, não conhecia. E também o dom de cura interior. Esses dons que a renovação nunca criou, mas que ela levantou essa bandeira, graças a Deus. Então, esse era o cenário religioso. O que que acontece? Houve um choque, né? Naqueles começos, nós éramos, não só ele, mas eu também, nós éramos muito incompreendidos, sim, e combatidos também, né? Porque a renovação não era aceita, né? E nós fomos desbravadores. Nós abrimos caminho para muita gente ir atrás, né? Mas aí daquele que abre o caminho, né? Machuca o pé. É natural que os inimigos, que haja inimigos, pela inveja, pelo ciúme, esses pecados que são próprios do ser humano. E, sobretudo, porque o diabo tem uma predileção por acabar com quem evangeliza de verdade. A gente é alvo. E o Padre João sempre foi de linha de frente. Então, quem vai na linha de frente, prepara o couro, porque... E ele nunca se acovardou. Então, quem não se acovarda no anúncio do Evangelho, prepara para a prova, porque... será aprovado. O inimigo não dá, para ele não tem trégua. A forma, ela tem que ser muito forte, né? Se você põe uma forma
fraca e põe o gesso ali dentro, o que acontece não é dar a forma, mas acontece uma deformação, porque a forma cedendo, né, eu posso dizer que graças a Deus, a forma que Deus usou conosco foi muito forte, resistente, não é? E eu entendo a palavra perseguição, mas eu diria, eu sofri muita resistência. Né? E por que que sofri muita resistência? Porque graças a Deus eu estava inovando. E, claro, inovando, eu estava também renovando. Eu nunca quis ser um renovador. Agora era outra experiência onde ele se colocou muito dócil à ação do Espírito e começou também a elaborar essa experiência de doação do Espírito no coração do jovem, fazendo isso, aquilo. Mas que nos moldes da época não se podia pensar. E os salesianos podaram o Padre Jonas. Os dons com que Deus me agraçou eram os pequenos dons do Espírito Santo. Mas com isso eu era o patinho feio. Né? E eu recebi toda uma rejeição. Eu era esquisito. Né? E até eu persistindo naquilo, eu era teimoso, eu estava persistindo naquela esquisitice. De certa maneira, pessoas da congregação se envergonhavam de que eu fosse salesiano e fizesse aquelas coisas. Até que os encontros e os grupos de oração e tudo isso obrigaram ele a ter que optar, né? Porque era muita coisa, o ritmo de professor, da comunidade e os jovens. Ele ficou meio assim, né? Mas o padre legal, que era o inspetor na época, falou, não se preocupe, não fique chateado. Se isso for de Deus, você vai se dedicar. Você volta com todo esse grupo e vai participar como grupo da família salesiana. Padre Vicente Guedes chegou para mim e disse, olha, Padre Jonas, em nome da nossa amizade, você não vai aguentar. Por duas coisas. Primeiro, porque você sempre viveu em comunidade desde menino. Agora você viver sozinho, né, você não vai aguentar. Porque você faz os encontros, finais de semana, você atende pessoas, mas e quando acaba o encontro? E segundo, a parte econômica. Porque se você tivesse pelo menos uma paróquia, isso lhe daria uma garantia. Mas, ele disse, o tema foi esse, nessa vida louca de ficar fazendo encontro para cá e para lá, como é que você vai se sustentar? Você não vai aguentar. E eu disse, olha, Padre Guedes, você tem toda a razão. Eu concordo com você. Eu disse, eu concordo com você. Mas ao mesmo tempo eu não posso negar que há dentro de mim um impulso, né, que eu posso me arriscar, que eu devo me arriscar, eu não sei como, mas Deus vai prover, eu não vou ter solidão. E segundo, não vai me faltar dinheiro. E acabou até sendo forçado a deixar a congregação e o bispo de Lorena o acolheu, levando a experiência salesiana, a experiência carismática, e ele então foi levando. E com isso foi crescendo, né, a consciência dele, evangelizadora, né, plasmando toda uma liderança, e terminou na Canção Nova. A congregação salesiana me resgatou como um menino pobre da periferia de São Paulo. Me levou para as escolas profissionais. Depois, graças a Deus, eu era bom. Eu era bom. Eu era esforçado. Eu lutava. Eu era dinâmico. Eles viram que eu tinha espiritualidade, que eu buscava. Foi bem estranho. E o que eu me lembro bem é de ver ele sentado na sala, conversando com a minha mãe sobre isso. Eles conversavam muito sobre isso. Minha mãe conversou muito com ele, fez ele abrir os olhos para ver o que ele estava fazendo. E minha mãe falou para ele, Jonas, você vai sair da congregação que você está alicerçado, uma congregação rica, que te ampara em todos os sentidos, e você vai viver essa aventura. Ele falou assim, mas é o que eu quero. Foi o que ele respondeu para minha mãe. Quer dizer, eles investiram em mim. E eu investi a minha vida inteira. Congregação.
Era o contrário. Era Dom Bosco me pegando. Mas eu não sabia ainda disso. A minha mãe nem tinha me contado. Que quando eu estava para nascer, ela me consagrou a Dom Bosco. Era Dom Bosco me resgatando, mas eu investi tudo na congregação. É interessante porque, no fundo, ele não se desligou, nunca quis se desligar da congregação, né? E mais, o objetivo mais fundamental da congregação conserva. Trabalho com adolescentes, com jovens, com, né, com gente mais moça. Eu era feliz como salesiano. Eu era um bom salesiano. Fui sempre um bom salesiano. Eu tenho a certeza que eu não deixei de ser, nunca. Mesmo sendo um patinho feio na congregação. Porque depois eu fui compreender, eu estava seguindo os passos do meu pai, Dom Bosco, que foi o maior carismático do século XIX, dos anos 800. Eis-me, Senhor, tudo deixei por ti, Senhor. Então, o padre Jonas, saindo da congregação, não deixa a congregação. Ele vai levar a congregação numa dimensão que os superiores da época não souberam entendê-lo. Hoje já todo mundo acompanha, inclusive já está na família salesiana. Então, eu mesmo, né, não gostei. Meu amor à congregação era muito grande e não sabia entender essa vertente da ação do Espírito Santo. Porque o que eu vejo no Monsenhor Jonas hoje, não vejo a ação meramente humana dele. Eu vejo a docilidade do Espírito Santo nessa pessoa. Esse homem é louco para dizer, mas uma loucura divina. Interpretem agora como querem, como queiram. O padre Jonas é salesiano. Francamente, eu já esqueci. E há muito. Tudo que eu deixei, porque eu recebi demais. Não sei se alguém recebeu tanto quanto eu recebi. E digo isso porque eu era muito pequenino, muito pequeno. E recebi muito. Inclusive, recebi você e recebi, Senhor, meu amigo. Assim, e aí o mais lindo, lado a lado, cantem comigo, eu caminho. Confiante, onde for, eu vou, Senhor. Não pergunto. Play.com. Assine já!